E aí, seus tem que entrar no rio atrás das pombas, firmeza, família? E aí, tudo tranquilo? Família, depois da caçadinha de ontem, eu fiquei com essa dúvida. E sempre quando eu fico em dúvidas, nas minhas caçadas, eu venho fazer os meus experimentos, né? Pra ver o que deu certo, o que deu errado, tá? Ontem, nessa caçada, fiz seis abates, né? Digamos, uma foi um disparo, abati duas, firmeza. E as outras quatro, uma. Foi precisão, ela ficou no lugar, ela quase quis voar, mas ficou no lugar. Os outros três eu tive que ir atrás, né? E teve uma que me chamou a atenção, que é essa aqui, ó, esse disparo, olha só. Olha só, levantou a pomba pra cima, gente. O poder do Promax batendo, a força, o impacto, a expansão. Mesmo assim, ela saiu voando. O que que aconteceu? Será que o Promax não tá sendo mais eficiente? Será que é problema na minha Black Hawk? Será que é o Gazan? Então, gente, eu vou fazer o experimento, tá? Vocês vão acompanhar a minha rotina aqui. Sempre quando eu fico nessa dúvida, eu faço meus experimentos e tento descobrir o problema, qual que é o erro. Família, de lá da onde eu vou fazer o disparo, tá? 16 metros, firmeza? Na caçada de ontem, era 19 metros que eu botei a... Que eu coloquei a minha serva de milho, tá? Então eu vou fazer 16 metros, porque ali pra frente não dá, já tentei colocar e não dá certo para me tirar lá de dentro escorado. Então 16 metros tá beleza. Então família, um alvozinho aqui, firmeza, coloquei essa fita, tá? A intenção, vou fazer sempre disparo aqui no centro, tá? No centro da fita, tá? Dessa parte preta aqui, para ver o agrupamento dela a 16 metros. E vou fazer um disparo aqui no centro do sabão, firmeza, para ver a expansão. Firmeza, será que diminuiu o Gazan? O que que aconteceu? Então, eu faço meus experimentos na prática, né? Pra mim poder identificar e corrigir o problema. Beleza, família? Vamos lá então, daquele jeito. Vou fazer três disparos no alvo para ver o agrupamento e um disparo no sabão para mim saber a expansão e força da Black Hawk. Firmeza, família? Vê? Tá lá, ok? O que que aconteceu, né? Que eu fico preocupado, né, gente? Que eu não tava num bom dia, né? Então a minha precisão não tava 100%, né? E você sabe nos vídeos aí, muitas vezes eu consigo fazer elas parar no lugar, nem se mexe. Só que ontem me chamou a atenção. Então, vamos tentar descobrir o erro. Qual que foi o problema real? Por quê? Que aconteceu esse problema, né, gente? Vamos lá então, primeiro disparo. Chumbinho pro Max. Ok? Chumbinho pro Max daquele jeito. Então, em dia, se eu não estiver bem, né, eu tenho que procurar corrigir esse erro. Pra mim não ter que estar entrando na água sempre, né, família? Segundo disparo. Ok? E vamos ao terceiro disparo. E é bom fazer isso, tá, pessoal? Eu faço isso. Então vocês estão acompanhando a minha rotina. Depois das caçadas, quando eu fico em dúvida, né? Então eu procuro identificar qual o problema, sempre. Terceiro disparo, ok? Agora o último disparo na barra de sabão, tá, gente? Pra ver a expansão. Expansão. Não mexi na carabina, fiz a caçada ontem e já tô fazendo teste aqui pra mim procurar entender. Ok? No meio do sabão, tá, gente? Eu nem sei se eu acertei o sabão, porque ele não caiu. Sabão de glicerina, né? Esse da IP. Peguei minha moedinha aqui de 5 centavos para ver se mudou alguma coisa a questão da mira, né, gente? Vai que tenha se mexido meio milímetro, um milímetro. Um milímetro a 19 metros, a 16 metros, como eu botei 19 metros era da serva. 16 metros é onde que eu tô fazendo os testes aqui, firmeza? Vamos ver então. Aí, família, a princípio, que isso? Rapaz. Tchê, não dá. Olha aqui. Rapaz, cara, 5 centavos. Deixa eu tirar ela aqui. Pessoal, 5 centavos. 16 metros. Precisão dela. Deixa eu só para vocês verem. Olha aqui, gente, ó. Moeda de 5 centavos, cara. Até de 10 centavos ia fechar. De 10 centavos ia fechar isso. Olha isso, gurizada. Cara, deixa eu tirar. Eu tinha feito um alvozinho aqui embaixo. Não, não quer sair. Mas olha isso, gente, ó. Pra vocês verem os três disparos. Moeda de 5 centavos. Tá tudo ok, perfeito. Com a Black Hawk. Tá? Olha isso. Perfeito, perfeito. 16 metros. E olha isso aqui, rapaziada. Olha o tamanho. Que isso? Atravessou, obviamente. Óbvio que atravessou, né? Olha o tamanho desse buraco, cara. Botar moeda de 10 centavos no lado.
a 16 metros. Pessoal, conclusão é a seguinte: não era o meu dia mesmo. Faltou precisão ontem, tá, família? Faltou precisão por milímetros ali, tá? Não bateu no coração, digamos, para elas pararem no lugar. Foi questão de milímetros. A carabina tá ok, 100%. Tô mais aliviado. Black Hawk. Ô, Black Hawk, desculpa, desculpa, foi erro meu. Foi erro meu, Blackona. Foi erro meu. Desculpa. Firmeza então, família. Tá aí. A máquina. Não foi falha da máquina, nada, tá tudo ok nela, sim, foi erro meu, tá? Tirei essa dúvida, tá? Ela continua com a mesma força, vocês viram no sabão a expansão monstra. Foi questão de milímetros ali que eu não tive precisão no disparo e elas saíram voando, firmeza? É nóis então, família. Feliz 2022, feliz 2022, progresso para todos vocês, progresso para todos vocês, firmeza? É nóis daquele jeito, salve!